Nesse vídeo você vai aprender a fazer uma massinha de biscuit caseira super fácil, somente com 3 ingredientes. Vamos lá. Que serão eles? Amido de milho, cola branca e sabonete. O sabonete a gente tem que transformar ele em uma espécie de um pó. A melhor maneira de fazer isso é com um ralador nesse fininho. É só você pegar o sabonete, uma tigelinha e ralar ele. Eu já deixei pronto para fazer o vídeo e eu tenho aqui um potinho cheio com o pozinho. E para a gente fazer a massinha, temos que misturar os três para vocês entenderem melhor. Vou colocar mais perto. Vou colocar uma tabuinha de carne aqui para a gente usar como base. Já tá tudo sujo porque eu já fiz várias vezes para testar. Para misturar é bem simples. A gente vai pegar partes iguais dos materiais. Então, uma colher de amido de milho. Uma colher do sabonete ralado. Lembrando que essa proporção aqui vale para qualquer quantidade, isso só vai depender de quanto você quiser fazer, eu vou fazer bem pouquinho. E a mesma quantidade em cola. Pronto, agora é só mexer muito bem. Quando ficar essa pasta aqui bem grudenta, difícil de trabalhar, eu já vou tirar ela aqui do frasquinho, vou transferir ela para a mesa e vou mexer ela com a mão mesmo, porque fica bem mais fácil de conseguir misturar bem e desmanchar os grãozinhos de sabonete. Se ela ficar muito mole, é só adicionar um pouco de amido na própria mesa e a gente vai colocando aqui aos pouquinhos até ela ficar num ponto bem bacana de trabalhar. Pronto, depois de mais ou menos 10 minutos aqui sovando, o sabonete desaparece. Não dá mais para perceber que tem grãozinhos de sabão aqui. A massa de biscuit tá pronta. Agora a gente vai pra parte que eu não entendo muito. Burro! Eu sei fazer ela, mas a minha parte artística é bem ruinzinha. Mas algumas dicas pra gente fazer melhor a parte de construção. Eu, ontem, enquanto fazia alguns testes, uma superfície de vidro é bem interessante pra gente conseguir trabalhar com ela. E pra secar, eu acho que é interessante passar algum óleo ou um pouquinho de milho em cima da superfície pra deixar secando pra ela não grudar. E eu acabei me esquecendo de falar que para secar ela é super simples. Você faz a sua escultura que você quiser, deixa em cima de uma superfície plana e deixa secando na sombra em questão de 1 ou 2 dias, já estava bem seco. E depois de seca você pode lixar ela, pintar, polir, ilustrar, enfim, fazer o que você quiser. Mas antes de eu mostrar o resultado para vocês, eu peço que você deixe um gostei nesse vídeo aqui, se inscreva no canal, também ative as notificações para não perder os próximos vídeos e torne-se um aprendiz. Certo, a massa... O ideal é você fazer com um sabonete branco, que daí você pode tingir a massa com corante ou moldar o que você quiser e depois colorir com tinta, mas colocando corante fica bem melhor. Eu tentei fazer o logo do canal, fazendo o A cinza e tá uma porra. O maisinho verde, não ficou legal, quebrou mais aqui, eu acho que eu tirei do molde muito cedo. E com as que sobrou eu tentei fazer umas vidrarias de laboratório que, digamos... Mas o importante é que vocês aprenderam a fazer a receita da massa. Tem mais coisas que eu ensinei a você a fazer em casa com os conhecimentos de química que eu tenho. Para aprender mais, é só você clicar aqui nessa tela final e assistir os vídeos. Te vejo lá!